Dormiram? E aí, Julinho? Olá, olá! Olá, olá! Eu também! Júlio, Júlio! E a boneca aí? O cachorrinho! Júlio! Tamo aí, piazada! Olá, olá, olá! Tá entrando tudo aqui, não sei como, mas tá entrando! Não, tá aqui na minha frente! Oi? Câmbio, câmbio. Oi, encontrei o Léo. O Léo tá aqui na minha frente. Ah, então ele tá chegando agora. Coisa mais querida. Eu vou subir, Júlio, porque agora acho que todo mundo já sabe que eu enxerguei o Paulo lá. Eu vou subir de a pé, porque agora o Paulo já tá lá embaixo. Já tô enxergando o Paulo. Paulinho é o último, tá bem pra trás. Eu tô vendo o Paulo Maestre. Vocês estão muito longe? Chegando na entrada já. Ok.